Cerimónia de abertura do torneio comemorativo do 25º aniversário da Associação de Lutas Amadoras de Lisboa. Apresentação das equipas participantes. Equipas do Distrito de Lisboa. Associação de Estudantes da Faculdade de Motricidade Humana. Treinador Paulo Martins. Casa Pia Atlético Clube. Treinador David Maia. Clube Desportivo de Arroios. Treinador Mário Lopes. Grupo Desportivo da Moraria. Treinador Carlos Nunes. E para fechar, as equipas do Distrito de Lisboa, da associação que comemora as suas bodas de prata neste torneio, a Escola de Luta da Junta de Freguesia de Casal de Câmara, treinador Luís Marques. Do Distrito de Leiria, temos o Clube Recreativo de Algadense, treinador Rui Correia. Do Distrito de Faro, Casa do Povo de São Bartolomeu de Messias, treinador Fernando Coelho. Se for ao Lourdes e Benfica, treinador Bruno Nascimento. Passando para o Distrito de Setúbal, Clube de Lutas do Bastos, treinador José Bastos e Luís Pontes. Sociedade Recreativa da Baixa da Serra, treinadores Lídio Alegrim e Andréia Eleutério. E de Espanha, visita-nos o Clube Desportivo Hércules, treinado por David Jiménez e Hassan Mustafa. Equipa de arbitragem constituída por Paulo Dores, Eugênio Bernardes, Luís Soares e de Espanha, José Rodrigues. Antes de darmos a palavra ao Presidente da Associação de Lutas, enquanto esta associação e restantes convidados, em especial ao Sr. Humberto Torrinha, com o Lourdes Desporto desta freguesia de Casal de Câmara, pelo apoio.